Vai ficar ali no esquema para ajudar se ele precisar, pô. Lá, para ele passar a roda da frente lá, gente. Ô, Grilinho, tem que ir ali fora da moto, então ele te ajudar com a roda ali, ó. Porque senão vai cair, ó. Para. A roda de trás. Não joga dentro da água não, não vai passar não, cara. Passa por cima. Devagar. Vai passar como? Vai passar devagarinho, de totozinho, sem pressa. Não precisa acelerar. Naquele esquema. Jorge passou, foi o terceiro Jorge. Passou, acabou com a trilha. O restante tem tudo que puxar. Não, mas qual é a vez que ele passa e não acaba com a trilha? Ele acelera sem pena, cara. Só achar a mão brava, ela afunda. Aí vai escacetar a trilha. Jorge Wilson só traz a gente para a furada. Fora da moto. Galinho, quebra essa folha aqui que tá atrapalhando a filmagem. Essa aqui, ó. Fora da moto. É o Homem-Aranha pilotando a moto aranha. A suspensão trabalhando, importada. Olha só, ô velho, tira esse. Não. Tira esse tronco aí, esse tronco tá. Vai soltar a corrente, hein? Tira esse tronco do caminho aí, velho. Vai soltar a corrente. Esse tronco aí, tira esse tronco daí, velho. Tirar? É, não, pô. Puxa a roda da frente dele primeiro. Só roda da frente. Devagar. Cara, deixa de ser cabeçudo vocês, cara. O tronco é pra alinhar ali, rapaz. O tronco tá. É o tronco que tá fazendo soltar a corrente, tá empurrando a roda pra cá. Ah, tá. Olha lá. O tronco tá sozinho, né? Tira o tronco, velho. O tronco e nada é a mesma coisa, o tronco só atrapalha. Olha uma bola aí de lá. Peraí. Isso, sobe nela. Vai cair a moto. A traseira. Você tem que subir na moto, sobe na moto. Não adiantar não, pô. Ah, garoto. Muita técnica pra nada. Ô, velho. Que isso, velho? Agora vai tomar um banho de água das costas. Olha a técnica disso aí devagarinho. Aê, filho. Bota na moto. Ah, velhinho bravo, tá vendo? Ô, velhinho. E aí, fala aqui pra galera. Foi fácil? Cara, esse pântano tá beleza. Tamo aí. Não falta você, não? É. Eu já pensei que a moto dele já tá lá. Você ia pra onde? Ah, é? Eu tenho que ir pegar a minha moto? Mas eu vou filmar. Vai lá pegar minha moto, que eu vou filmar. Deixa que a gente viu aqui. Lá vamos nós. É isso. Olha lá, ó. Fica andando lá em Santo Isabel, lá na rua toda asfaltadinha, quando o Fernando negócio desse daí, ó. Fica todo... Como é que é? Vem cá, fala aí, fala aí. Fala aí. Fica andando lá em Santo Isabel, em estradinha de chão, tudo asfaltado. Quando vem pra cá pra Magé, pega um antoleiro desse aí, ó. Fica passando mal. Foi porque eu fiquei ajudando vocês quatro passarem, entendeu? Eu já fiquei cansado. Agora, já acabou a filmagem. Tá filmando. Porque nós vamos sair lá no sul, né? Mais uma filmagem para o Xibanca Offroad. Nosso amigo Jorge falou que vai passar ali paralelamente a ele. Fala aí, Jorge, como é que você vai fazer? Passarei imediatamente ali igual a flecha para dar um banho de lama neles. Então vamos embora, Tigre Vigarista. Passou o Dig Vigarista. Vem, velhinho, mostra. Faz igual a Jorge. Vai, velhinho. Mete bravo. Porra, eu tô ficando por último, eu tô só me fodendo, hein. Quer que eu passe? Vou passar então com a xoxidão. Mais uma vez, o presidente do Xibanca Offroad representou a equipe. Talento nada. Ficou nosso amigo Osama Bin Laden ali, quis soltar uma bomba ali pra da hora que a gente passar. Acabou que deu errado. Vamos puxar pra trás, é melhor. É melhor ir pra trás. Olha, olha só, quer uma ajuda, estratégia. Levanta assim, ó, vira a frente e bota lá. Então, a frente é mais fácil de levantar. A lama chupou. A corda, vamos botar uma corda então? A lama chupou, mano. O que eu tinha que fazer? Eu tinha que jogar a frente dela pra ali e tentar levar a traseira. Pô, ela fica grudada. Mas então, se você não soltar a frente, ela não. Se soltar a frente não vai adiantar, não. Se ele mexer pra lá e pra cá, a gente consegue. Soltar essa frente nós três aqui, mas não. Vai. Tá levando a lama junto. Tá soltando a frente. Ih, meu Deus, afundou. Tá, vem aqui, ó, vem aqui, vou ajudar aqui, ó. Pera aí que eu vou riscar. Ih, já é, deu ruim. Grilinho vai ficar preso agora no canto da moto. Puxa, não. A gente tira você, Grilinho. Vai, vai, vai. A gente joga uma corda depois pra você. Vai, vai, vai. Agora que tá lado agora é eu. Vem cá. Não, vamos puxar a traseira agora pra cá, Luciano. Daí se ligar ela não vem, não? Não. Vamos puxar a traseira pra cima agora, Luciano. Traseira. Ah, é, não tá daqui não, ó. Tem alça aí pra segurar. E aí, Grilinho? Cadê a alça pra segurar? Aí, vamos tá atolando. Bora, velhinho. Faz quando você tomou um Quicks. Aí agora passa fácil, empinando. Passa empinando. Libado nas minhas costas. Olha o pão que eu tô rilando. Vai lá, senão vai atolar. Senta, senta. Vai lá, senão vai atolar. Vem. Para de acelerar, não. Isso. Ó, fácil, fácil, não foi? Fala aí, velhinho. Botinha nova, estreou a botinha. Mas perdendo a bota agora. Mas tá bonito. A vida é aventura, alegria e dinâmica. Aí, velhinho, soltou as travas. É, tá quase perdendo aí a outra aí, ó. Chegou a ficar geladinho o pé de tanta lama. Tá geladinho? Tá. Olha lá que beleza. Essas travas eu tenho. Inaugurei a bota. Ele dentou a trava. Não, não. Fala aí, Luciano, como é que foi aí pra você? Beleza, pô. Lama, tô quase voltando pra passar de novo. Que mentira. Tô quase voltando. Queria sabotar a gente, né? Vou passar ali, vou deixar um buraco pra ele. O presidente do Xibanca Offroad passou com a moto fofa. Minha moto fofa subiu, hein, gente? Sério, vamos ter que voltar. Vai cortar caminho ou tem como voltar? Ou seja, vamos passar pelo atoleiro tudo de novo. É, galera, vamos ter que voltar, porque ali o caminho tá fechado. Segundo o Jorge aí, nosso amigo Jorge Wilson, tem um caminho ali pra gente cortar. Ou se não, vamos pegar o atoleiro de volta, todos eles. Mais emoção. Eu fiquei perdido ali, falei, será que eles foram pra onde? Será que eu errei o caminho? Ô Jorge, você trouxe a gente para pegar PA ou pro Rio? É, pois é, para vocês verem como é que aqui a trilha é mista. Aqui é lama, barro, areia, pedra, saibro e lama de novo. E aí, Grilinho? Trilha boa. Cuidado que aqui tem um rio, ó. Aqui, ó. Na frente tem outro, evita ele, passa por trás dele. Ó o velhinho brabo, hein? Isso aí, assim. Viu onde tá fundo, corta por fora. Isso aí, velhinho. Belinho? Já, Belinho? Não, não, eu só parei pra descansar. Porra, veio rapidinho, hein? Eu vim numa... Vem numa paulada só? Vem na adrenalina. E aí, meu jovem? E aí, tá gostando? Tô gostando. Tá gostando. Tava precisando de uma trilha dessa. É. Tava com saudade dessa sofrência. Uma tirinha show, né? Show, né? Cada queria ver isso aqui. Fica só trazendo a gente pra trilha do cotovelo. Como é que tá a trilha aí? Tá ótima, tá bem molhada, tá bem lameada. E aí, Juque? Agora paramos no Stop Go. Quê? Estamos no Stop Go. Aonde que é esses lugares aqui? Stop Go aqui é... Fala disso aqui mesmo, é Vila Ica. Vila Ica. Estamos na Vila Ica. Parou para o banho. Barra do Sultão. Olha o somzão rolando. Moda de viola. O velhinho tomando banho. Tomando banho, o Grilinho tá dando banho no velhinho. Ah, garoto. Velhinho, tu vai pagar o que pra ele? Vou pagar ele uma lata de leite ninho. É, vai pagar pra ele? É. Vai dar um leite pra ele? Que ele tava te dando banho? É, pô, o garotinho é bom, rapaz. Gostei, gostei. Gostou? É mil. É mil? Pô, dando banho. Agora ele também, lá, lá. Vai, ela tá meio atrasada, tô quase... Lava as costas dele, lava as costas dele. Deixa eu lavar aí, ó. Tá acabando a água, você... Não acaba não? Tá acabando a água do rio. O Camelback importado do nosso amigo. Meu Camelback importado de quando eu comecei a trilhar. Entendeu? E eu estou dando a lavagem dele porque ele tem que durar mais 10 anos. Entendeu? Assim, meu amigo, você me dá um Camelback aí, assim. Eu bem que eu queria igual o Camelback. Mas é igual o Jax. Fala igual o Jackson, bem que eu queria ganhar uma bota. Você queria ganhar uma bota? Eu bem que eu queria uma bota também. Olha o estado, amigo. Jackson ganhou uma bota, hein? Olha, amigo, toda hora de bota. Ô, papai, dá. É seu. Eu bebo cerveja, velho? Eu bebo cerveja agora? Ô, pouca tripa. Eu não trouxe, não. Nosso amigo Jorge tomando banho, trouxe a gente pra furada. Trouxe vocês hoje para o brecht. É, Juquinha com a roupa nova, zero. Com a roupa zero, veio estrear hoje a roupa zero dele no flash. Virou homem perereca. Homem sapo. É, Jorge, fala aí. Esse menino é muito bom. Tá te dando banho. Tá me dando banho. Vai ter que ganhar 2 guaravitos. Vai ganhar o quê? 2 guaravitos e um guaramor. Bom, galera, ó. Terminamos aqui essa primeira fase da trilha aí. Deixa seu like aí quem gostou. Curte o canal aí, curte o vídeo. Tá eu e o velhinho bravo aqui, vamos lá tomar um guaraná, daqui a pouco a gente vai andar mais. Jorge disse que vai levar a gente pra trilha boa, trilha boa. Trilha sem lama. Vai nos Poaras. Vamos nos Poaras agora com uma pista lá, uma trilha nova com o amigo Fernando Ara. Vamos pra lá e vamos filar um churrasco também. Entendeu? Morram de inveja a concorrência.